A paz do Senhor, meus queridos e amados irmãos em Cristo Jesus. Neste dia que se chama hoje, nós trazemos uma palavra da parte de Deus, que Cristo, quando Cristo está no barco, tudo vai bem. Nós, queridos e amados irmãos, sabemos que Cristo estava com os seus discípulos no barco, mas o barco, queridos e amados irmãos, surgiu no mar uma grande tempestade. E esta tempestade, queridos e amados irmãos, via-se que os discípulos que tinham algum conhecimento, alguma experiência no mar, mas não puderam fazer nada. Acordaram o mestre: mestre, não te importa que morramos. Meus queridos e amados irmãos, Jesus estava no barco a descansar, queridos e amados irmãos, debaixo de uma almofada. A Bíblia diz que Cristo levanta e repreende o mar e acalma a tempestade. Esta mesma tempestade, eu não sei qual é esta que você está a passar, mas eu sei que Cristo, Ele pode acalmar esta tempestade que você está a passar. Creia somente. Se tão somente você crê, Jesus disse, se tão somente você crê, você verá a glória de Deus. Meus queridos e amados irmãos, creia nesse Cristo que Ele vai acalmar essa tempestade. Eu não sei o tamanho dessa tempestade, não sei o tamanho deste problema, o tamanho desta situação que você está a passar, mas se você crê neste Cristo, Ele é fiel e justo para que possa te livrar deste mal. Creia, agarre nesta palavra que o Espírito Santo de Deus estará contigo, te guiando em toda a verdade, em nome de Jesus. Amém.